إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا أما بعد caros irmãos e honradas irmãs, consta que havia um homem que vivia com a sua esposa e um filho dele. Algum tempo depois do seu casamento, depois da nascença do seu filho, ele perdeu a vida como Allah subhanahu wa ta'ala destinou para ele. E era um homem que detinha vários bens. Não poderia de forma alguma considerar-se um homem daqueles como pobre. Antes, pelo contrário, era um homem abastado, um homem rico. Quando ele morre, deixando a sua esposa e o seu filho ainda muito pequenino, veio o irmão deste homem falecido. Foi ter com a cunhada, neste caso a viúva do seu irmão, e disse para ela: ó, minha cunhada, tu és uma mulher fraca, sem capacidade de gerir os bens que o meu irmão deixou. E o filho dele ainda encontra-se bastante pequenino. Deixa-me tomar conta dos bens deste meu irmão para vós, neste caso para si, como viúva dele, e para o sobrinho, filho do seu irmão. A irmã, a esposa, a viúva do homem, quando olhou para aquela situação, viu de que não tinha razões para duvidar do seu cunhado. Nunca antes o cunhado tinha dado oportunidades ou razões para ela duvidar. Disse para ele: não tem problema, pegue nos bens e faça tu a gestão destes mesmos bens. Ele disse para ela que não era possível fazer a gestão sem antes ter uma procuração, dando a ele plenos poderes destes mesmos bens. E ela, mais uma vez, baseando-se na confiança que ela tinha por ele e também na confiança que o seu falecido marido tinha pelo seu irmão e pelo facto dele ser o tio do filho dela, tio de sangue, do primeiro grau, ela fez a procuração e deu a ele plenos poderes dos bens deixados pelo seu marido. Este homem pegou nesses mesmos bens, vendeu todos eles, pegou-nos dinheiro, saiu do país onde ele vivia, de onde ele era nativo, e foi radicar-se num outro país. Chegou lá, foi fazendo os seus negócios, casou-se lá, teve filhos, virou agente de uma linha de automóveis. Um homem muito famoso, um homem super rico. Em contrapartida, deixou a sua cunhada sem absolutamente nada para conseguir viver e sobreviver. Deixou o sobrinho sem ele ter tido um pingo de medo por Allah subhanahu wa ta'ala, ou no mínimo um pingo de pena por aquela criança que ele deixou sem meio de subsistência alguma. Ele foi vivendo lá, viveu, passou muitos anos. A criança foi crescendo, este mesmo sobrinho. A senhora foi fazendo tudo o que poderia fazer para conseguir sustentar e manter o seu filho em boas condições de saúde, de educação. Muito tempo depois, este homem decide: eu devo voltar para o meu país. E diz para a esposa e seus filhos: olha, eu tenho que voltar. Vou primeiro para lá, depois de eu criar condições mínimas, irei vos chamar para junto vivermos lá no meu país. Ele, quando vai para o país de onde ele era nativo, o sobrinho apercebeu-se, porque a mãe disse: olha, o seu tio já chegou, vai lá ter com o seu tio. Quem sabe ele voltou arrependido e poderá até dar-te um pouco daquilo que o seu pai deixou. O sobrinho, quando foi ter com o seu tio, e o seu tio, logicamente, não o reconhecia, o sobrinho, ele disse: olha, tio, eu sou o filho do fulano, seu irmão,
Lembra-se, oh, mashallah, seu irmão, éramos muito amigos, como acontece normalmente entre pessoas falsas. Começam a negar muitas relações e muitos amores quando não há como provar isto. O sobrinho, depois de algum tempo, disse, oh, tio, daquele dinheiro que meu pai deixou, que a minha mãe passou por coração, dando plenos poderes a si, peço de volta aquilo que era de meu pai. O tio foi insistindo, olha, eu não tenho nada de seu pai. Não tenho nada, não tenho nada, não tenho nada. Ao ponto de uma das vezes, quando o sobrinho foi lá e insistiu mais de uma vez, ó meu tio, dê o dinheiro que era de meu pai. O tio disse para ele, olha, vês nesta casa algo que é de seu pai? Uma grande casa que ele mandou construir ou comprou. Se está vendo alguma coisa que é do seu pai aqui? Se tem alguma coisa que é do seu pai, leve. Claro que o sobrinho não era alguém desonesto. Não estou a ver, realmente, das coisas palpáveis que estão aqui, não vejo. Mas esses bens foram adquiridos com o dinheiro do meu pai. O tio disse para ele, olha, hoje é o último dia que tu entras nesta casa. Se for para vir para cá e insistir que o seu pai deixou alguma coisa, teu pai não tinha nada. Primeiro, tudo isto é meu e eu adquiri com a minha inteligência, com a minha força, com o meu trabalho, como mais uma vez é alegado por qualquer um. E disse para os seguranças, não deixem nunca mais este miúdo entrar nesta casa. Foi escorraçado o jovem, saiu, foi dizer à mãe, como a minha mãe, para o nosso tio lá, o meu tio, diz que não tem nada, que era de meu pai lá. E a mãe disse para ele, oh meu filho, saiba que Allah subhanahu wa ta'ala nunca dorme e nunca está alheio daquilo que é injustiça das pessoas. Como Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Não pense que Allah subhanahu wa ta'ala está distraído daquilo que os injustos cometem. Ele preparou o que tinha que preparar, decidiu que tinha que trazer a esposa e os seus filhos, dois ou três, se não me engano. Num belo dia, ele preparado para ir buscar a sua família no aeroporto, pegou no seu carro, foi em direção ao aeroporto. Chega lá, recebe a família, diz que, ó, minha esposa, meus filhos, a nossa casa espera-nos. Mandei fazer uma casa muito melhor que a casa que nós tínhamos lá, com todas as condições que vocês nunca viram e nunca imaginaram. Ele pega na esposa e pega nos filhos, põe-se em direção à casa. No meio do caminho, aconteceu um bruto acidente que todos eles morreram. Morreu o homem, morreu a esposa e morreram os filhos. Quando se levou o assunto para o tribunal, para a partilha dos bens, começaram a procurar algum suposto herdeiro que poderia herdar aqueles bens todos, que não eram poucos, daquele homem. Não encontraram ninguém, senão aquele sobrinho. Como Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهِ. Eles conspiraram, Allah conspirou, وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. E Allah é o melhor dos conspiradores. Todos os bens, Allah subhanahu wa ta'ala colocou os bens daquele falecido na mão deste injusto e pôs-lhe a trabalhar toda a sua vida para favorecer alguém que nem imaginava que um dia poderia ter em sua posse tantos bens como aquele. Voltou tudo e muito mais para este miúdo e para sua mãe. Para querer dizer que Allah subhanahu wa ta'ala nunca dorme. E os injustos, por mais que Allah subhanahu wa ta'ala dê-lhes chance, dê-lhes fio para eles pensarem que Allah subhanahu wa ta'ala está distraído, Allah subhanahu wa ta'ala nunca fica distraído. O facto de Allah dar-lhe chance de ele cometer os mesmos erros, por vezes a demonstração de que a zanga de Allah subhanahu wa ta'ala é tão grande que vai lhe dando mais chances de ele agrupar os pecados acima de pecados, e um dia, quando Allah lhe toma, não falha. E infelizmente é o que acontece na nossa sociedade. As pessoas vão aproveitando-se daquilo que são os bens dos mais desfavorecidos. Pega este porque é fraco, leva tudo o que é dele. Pega aquela senhora porque é fraca, leva tudo aquilo que era dele. Pega nas crianças, as pessoas mais próximas. As mais próximas daqueles desfavorecidos são eles que usurpam todos os bens e vivem no bem e no bom. Ele, sua esposa, os seus filhos e ainda
tratam aquele homem como alguém que merece caridade. Compram um doce, escolhe esse. Coitado deste jovem, coitado deste órfão. O pai não deixou nada para ele e eu estou a tirar do meu bolso para pagar a escola. Ou para comprar um doce, ou para comprar uma roupa. Ele coloca aquela criança na escola mais barata. Os seus filhos estão a estudar em escolas mais caras. Aquele anda a pé, seus filhos vão de carro, motorista, tudo isto garantido. Enquanto que quando se trata de herança, vejamos que a maior parte das coisas, dos rituais instituídos por Allah subhanahu wa ta'ala, foram detalhados pelo profeta sallallahu alaihi wasallam no sunnah. Vamos para o salá. Allah subhanahu wa ta'ala diz, aqimu salá. Onde é que vem que nós temos que fazer o salá composto por 4 rakats, ou 2, ou 3? Tem que recitar a surat al-fatiha no primeiro, ou no segundo, no terceiro, no quarto. Subhana rabbi al-azim aqui, subhana rabbi al-ala. Não vamos encontrar no Coran de Allah subhanahu wa ta'ala. Vamos encontrar no hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam. Vamos para o jejum. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Allah só diz, instituiu para vós o jejum, da mesma forma que instituiu para aqueles que vos antecederam. Depois, tem que iniciar o jejum a partir do início da entrada do Fajr até o pôr do sol. Mais detalhes. Detalhes, como tal, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, tu comeres por engano, como é que tens de te comportar? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, o que é que parte o jejum, o que é que não parte o jejum? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, vamos para o Hajj, a mesma coisa. Todos os detalhes do Hajj, ou a maior parte dos detalhes do Hajj, o profeta sallallahu alaihi wasallam deu. O zaká, aqimu salá, wa atu zaká. Allah determinou, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Quem são as pessoas que merecem o zaká? Mas o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, quando é gado, tira-se tanto. Quando é caprino, quando é bovino, quando é ovino, tudo isso dá-se desta forma. Quando é machamba, quanto é que é o mínimo? A partir de lá, a pessoa tem que saber, tem que tirar o zaká. E por aí em diante. O profeta sallallahu alaihi wasallam é que detalhou, Allah sallallahu alaihi wasallam não detalhou. Mas quando vamos para a herança, Allah diz, yusikumullahu fi awladin. Veja que Allah começa, yusikumullah, Allah ordena-vos em relação aos vossos filhos. Depois, sempre depois de Allah ter detalhado algo relacionado com a herança, faridatan min Allah, inna Allah kana aliman hakima. Esta é uma determinação da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah kana aliman. Allah diz que Allah é sapientíssimo, inteligentíssimo. Depois, outro lado, Allah diz, wasiyatan min Allah. Mais uma vez, determinação da parte de Allah. Wallahu alim. Allah é o conhecedor, é o sapientíssimo. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Allah esclarece para vocês não se perderem. Inna Allah kana. Inna Allah yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Wallahu bikulli shay'in alim. Allah é o conhecedor de tudo. Sempre depois disso, Allah diz, inna Allah kana aliman. Wallahu alimun. Inna Allah bikulli shay'in. Sempre alim. Em todos os momentos, Allah demonstra de que Ele é conhecedor. Portanto, se Allah subhanahu wa ta'ala é conhecedor, Ele determinou a partilha dos bens ou as porções de cada um dos herdeiros segundo aquilo que Ele merece. Jamais Allah iria injustiçar alguém. Como nós vemos hoje, as mulheres vêm e dizem que Allah subhanahu wa ta'ala injustiçou-me. Allah injustiçou-me. Esta porção que eu deveria receber, ou que eu tenho direito, eu deveria receber muito mais que isto. Porque eu ajudei o nosso pai, eu trabalhei com ele, eu cuidei dele, eu. E o homem diz que não, eu tenho mais direito porque Allah subhanahu wa ta'ala determinou. Eu tenho direito ao dobro daquilo que a mulher tem. E o que é que acontece? Quando há morte, pegam na família e vão ao tribunal. Vamos fazer a partilha segundo a legislação, que não é legislação determinada por Allah subhanahu wa ta'ala. Sem saber que só o facto de eles porem um pé no tribunal, achando de que a lei dos humanos é melhor que a lei do Criador desses humanos, saem do Islam. Saem do Islam. E saibam, ó mulheres, que Allah subhanahu wa ta'ala em quatro situações deu o homem o dobro daquilo que a mulher tem. Em 4 situações. Em 8 situações de herança, Allah subhanahu wa ta'ala deu ao homem e à mulher por igual. 8 situações deu o homem e a mulher por igual. 10 situações, Allah subhanahu wa ta'ala deu a mulher mais que o homem. E tantas outras situações, Allah subhanahu wa ta'ala deu a mulher e não deu ao homem. Mas estas 4 situações só em que Allah subhanahu wa ta'ala deu ao homem o dobro daquilo que a mulher tem direito, é suficiente para as mulheres todas levantarem, fazerem barulho de que Allah injustiçou-nos. E elas esquecem-se que essas mesmas leis
para as quais elas recorrem e justiçam a elas de forma que elas nem imaginam. Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala, mais uma vez, faridatam min Allah, inna Allah kana aliman hakima, wasiyatam min Allah, wallahu alimun halim, yubayyinu Allah lakum an tadillu, wallahu bikulli shay'in alim. Em todos os ayats, Allah está a demonstrar de que isto foi determinado segundo os conhecimentos de Allah subhanahu wa ta'ala. E é por isso, mais uma vez, que a partilha dos bens da herança, Allah subhanahu wa ta'ala não deixou e nem deu chance de ninguém dar opinião na sua partilha. Ninguém. Allah determinou sozinho. Yusikum Allah fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisaan fawqa. Tudo determinado por Allah subhanahu wa ta'ala. É só saber quantos filhos teve, quantas esposas teve, se tem pai ou não tem mãe. Vai para o Coran e veja. Allah subhanahu wa ta'ala já lá determinou. Para querer demonstrar de que a parte da herança é uma das partes mais sensíveis com a qual ninguém pode brincar. E é por isso que o Profeta sallallahu alaihi wasallam diz que o primeiro ilmo a desaparecer da face da terra é o ilmo da herança. O ilmo da herança vai desaparecer com muita facilidade. Tanto que hoje, se nós mesmos perguntarmos em nossas casas, já houve tantas mortes, quantas vezes houve partilha de bens segundo Sharia? Quantas vezes? Ao ponto de confirmarmos que realmente o Profeta sallallahu alaihi wasallam diz que este vai ser o primeiro ilmo a desaparecer. Olhemos, até dentro dos ulamãs, são poucos os ulamãs que têm domínio da divisão da herança. Poucos, mas muito poucos mesmo. Não só em Moçambique, no mundo todo. São conhecidas as pessoas que dividem. Olha, mashallah, aquele alim tem capacidade de partilhar, tem conhecimento para fazer a divisão da herança. Aquele tem, conhece pelos nomes. Enquanto que nós os outros, quando olhamos para a herança, pensamos que, olha, é uma coisa muito banal. Olha, queres ficar? O filho mais novo, fica com a casa. A filha mais velha, a leva lá aquilo. E os outros ficam a reclamar. Como é que é? Como é que é? E os outros até o que é que fazem? Na altura da morte da mãe ou do pai, vai com um gravadorzinho. Minha mãe, diz lá que aquela casa que está no sítio X é para mim. Diga, meu pai, que aquilo que está no sítio X ou Y é para mim. E logo que o pai morre, ele já está lá com o aparelho. Está a ver que minha mãe disse que aquela casa é para mim. A casa não era da sua mãe, era do seu pai. Muitas das vezes, minha mãe, a casa não era. Sua mãe é uma herdeira, como tu és. Ela não tem o direito de dar-te nada enquanto os bens eram do seu pai. E vice-versa. Há bens que são das mães, o pai não pode dar. Há bens que são próprios do pai, a mãe não pode dar, porque ela também é uma simples herdeira. E nós pegamos gravadores, outros pedem para assinar, como acontece em vários sítios deste planeta. As pessoas pegam em mulheres, irmãs, por vezes. Mora o seu pai, você tem uma irmã, pega nela, minha irmã, o que é que achas? E nós vendemos esta casa e eu vou te dar metade do valor. Ela fica satisfeita. Nós temos que fazer uma procuração para nós conseguirmos vender. Vai para o cartório, chega lá, começa, faz a procuração toda. Eu ainda estava a ouvir um sheikh a dizer que aconteceu num desses países, onde foi o irmão e a irmã. Depois de se fazer a procuração, o homem lá disse para ela: oh, minha filha, tu sabes, esta procuração o que que diz mesmo? Diz que sim. O irmão dizer: oh, senhor, põe ela a assinar. Você não tem nada a ver se ela percebe ou não percebe. O seu trabalho cá é só redigir, nós assinamos, confirmar se a assinatura bate ou não bate. Só. Ele disse: olha, senhor, vai ficar lá fora. Fica lá fora, vou te chamar. Disse para minha filha: você sabe o que está acontecendo aqui? Diz que sim, este meu irmão disse que vai vender a casa e metade do valor vai me dar. Os outros bens vão continuar intactos como elas estão, como eles estão. Diz que olha, o que vem aqui é que tu estás a dar poder para ele vender tudo. Plenos poderes, faça o que quiser com os bens do nosso pai. Ela disse: o quê? Eu não sabia que ele ia fazer isto. E a irmã, depositando toda a confiança no seu irmão, toda a confiança, nem procura ler. Nem procura ler o que está lá. Por isso o Profeta sallallahu alaihi wasallam diz: inni uharriju haqqa dha'ifain. Olha, eu chamo-vos a atenção em relação aos direitos de dois fracos. Alguns ulamais dizem, quando o Profeta sallallahu alaihi wasallam diz inni uharriju, diz que, oh Allah, eu vou apertar para todos aqueles que quebrarem os direitos desses dois fracos.
Outros ulama dizem que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Inni uharriju", diz que Allah subhanahu wa ta'ala que dê maior pecado e maior castigo àqueles que quebrarem o direito ou os direitos dos dois fracos, al-yatim wal-mar'a, o órfão e a mulher. São os mais fracos que nós temos na sociedade. O homem consegue se virar, o órfão não consegue se virar. O órfão, a partir do momento que ele perde o seu pai. E o órfão no Sharia é todo aquele que perdeu o seu pai antes de atingir a nubilidade. A nubilidade, que nós vulgarmente dizemos de puberdade. Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam, aliás, quando os ulamas dizem que antes de atingir a nubilidade, morre o pai, 2, 3, 4 anos, 5 anos, aquela é uma criança totalmente desprovida de qualquer segurança possível de se encontrar. Não encontra quem vai lhe proteger. Não é como outra criança normal, quando acontece alguma coisa, vou queixar meu pai. Eu vou dizer ao meu pai. E ele quando chega, e quando o pai chega em casa, o filho já sabe que eu tenho um pai que vai me abraçar, que vai transmitir um pouco da misericórdia, do amor, ser afável, amável para com seu filho. Esta criança não encontra nada daquilo que as crianças que têm pais, pai, homem, têm. Então, a partir do momento que ele mora, vêm as pessoas, vêm tios, vêm avós, vêm pessoas que talvez nunca foram vistas. Pessoas que nunca foram vistas, chegam. Olha, eu era grande amigo do seu pai. Eu, por acaso, experiência própria, quando as pessoas vêm ter comigo, e meu pai faleceu, eu tinha 2 anos, vêm dizer, Sheikh Abdul Hanan, conhece? Não te conheço. Eu e seu pai éramos grandes amigos. 30 e tal anos depois, vem alguém e diz, eu e seu pai éramos grandes amigos. Passeávamos juntos, brincávamos juntos. Eu vinha para sua casa sempre. Comíamos lá, não sei o que. Eu, ah é, mashallah. Mas dentro de mim, se esse senhor tivesse pingo de vergonha na cara, não teria a coragem de vir e dizer que éramos amigos. Porque um amigo é aquele que, quando o seu amigo morre, ele continua sendo o ombro da sua família. O ombro da sua família. E como eu disse, esta criança, quando ela fica totalmente desprovida do ombro, vem as pessoas, apoderam-se dos bens dele. E ele vai vivendo como um mendigo, os filhos deste usurpador vivem da melhor forma possível. E é por isso que Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَآتُوا الْيَتَامَ أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ. Ou, entreguem, deem os bens dos órfãos. وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ. Não troquem o mau, o imundo, pelo bom. Se o falecido deixou um bem em condições, dê este bem em condições ao órfão. Não troque este bem por outro que não vale nada. Diz que isto era teu pai, eu vendi aquilo e comprei isto no lugar daquilo. Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَىٰ أَمْوَالِكُمْ. Não comam os bens deles com os vossos bens. Não misturem as coisas. Não misturem as coisas. Ao ponto de depois tu dizeres, eu entreguei a minha vida trabalhando por este órfão. Os meus bens também meti com os bens do pai dele. Então hoje eu tenho direito da metade daquilo que o pai deixou. Não, Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَىٰ أَمْوَالِكُمْ. No outro ayah Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ. Não comam o dinheiro dos órfãos até que eles atinjam a nobilidade. وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ. Dizem os ulamas de que o profeta, quando Allah subhanahu wa ta'ala revelou este ayat, os sahabas que tinham órfãos em suas casas separaram, disseram, olha, esta é a sua comida, esta é a nossa comida. A criança, ninguém poderia comer comida daquele órfão. E ele nem poderia estar na mesma mesa, porque se por engano algum grão caísse e um daqueles que vivesse naquela casa comesse, poderiam responder perante Allah subhanahu wa ta'ala. Foram as pessoas ter o profeta sallallahu alaihi wasallam. Estamos nessa situação. É uma situação difícil. Como é que nós vamos continuar vivendo com esta separação? Os nossos filhos de um lado, o órfão do outro lado. Allah subhanahu wa ta'ala yas'alunaka anil yatama. Estão a perguntar em relação aos órfãos. Qul islahu lahum khair. O bem é sempre melhor para eles. Mas se misturarem, considerem que eles são vossos irmãos. Há situações em que vocês podem misturar. Sintam, comam juntos. Mas nunca
dilapide ou usurpe o dinheiro dos órfãos, nem das mulheres, nem dos outros, mas esses são os mais sensíveis de qualquer sociedade, aqui na nossa sociedade. Algo que nem tem muitos anos. Havia um homem, casou com uma senhora, depois da primeira ter falecido. Ele tinha filhos com a primeira esposa e não tinha filho com a segunda esposa. Depois, quando o marido morre, os filhos deste homem, que não eram filhos desta senhora, retiraram tudo o que deveriam dar àquela mulher, retiraram, não deram absolutamente nada àquela senhora. Absolutamente nada. Eu, por acaso, acompanhei a história da senhora. Ela não tinha casa para viver. Hoje ela estava aqui em casa deste fulano, amanhã estava em casa daquele fulano, depois da manhã estava na África do Sul, depois vinha e ficava em casa daquele. Não era alguém que poderia dizer: a minha casa é aquela, eu vivo ali. Uma senhora que tinha todo o amor de seu marido, segundo as pessoas que conheceram, ao homem, tratava ela como uma criança, como dizem. Mas a partir do momento que ele morreu, os filhos usurparam tudo. Vivem bem? Os filhos desses usurpadores vivem bem? Aparentemente, alguns até intitulam-se ser, mashallah, piedosos no dino de Allah subhanahu wa ta'ala, esquecendo-se que Allah subhanahu wa ta'ala nunca dorme e nunca esquece do injusto. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse para Mu'adh, وَاتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ, cuidado com o doa do injusto, cuidado com o doa do injustiçado. فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابٌ, porque não existe entre este doa do injustiçado e Allah subhanahu wa ta'ala hijab algum, não há véu, não há vedação. O doa do injustiçado, mesmo que seja de um kafir, Allah subhanahu wa ta'ala aceita. Imaginem vocês sendo doa de uma crente ou de um crente. É por isso que algumas pessoas, por mais que aparentam estar no bem, bons carros, boas casas, mas como diz o Sheikh Kishk, al haram la yadum wa indama la yanfa. O haram não é algo que se prolonga, não é algo contínuo, e se prolongar-se, fica a saber que nunca vai trazer benefício algum para si. Se essas pessoas mesmo olhassem para as suas casas e ponderassem um pouco para a desgraça que assola as casas deles, iriam chegar à conclusão que é resultado daquilo que eles injustiçaram, e procurar redimirem-se. Vivem, nós conhecemos algumas pessoas, doenças de um lado para o outro, casamentos mal sucedidos, onde a esposa está doente, o marido está doente, os filhos de qualquer maneira. Você pergunta, se eles perguntassem a si próprios, o que está a acontecer aqui? Eu faço salá, aparentemente, dou zaká, faço hajj, faço jejum, o que está a falhar? Porque Allah subhanahu wa ta'ala diz: man amina salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, aquele que praticar boas ações, min dhakarin aw untha, seja ele homem ou mulher, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, nós vamos garantir a ele uma vida próspera, uma vida feliz. O que está a acontecer para esta vida feliz não bater a nossa porta? Vai chegar à conclusão de que é dinheiro daqueles injustiçaram. E Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nunca fica distraído à injustiça das pessoas. Consta que uma vez Arwa bint Uwais foi ter com Marwan bin Hakam, que era o juiz naquela altura. Disse para ele: olha, Sa'id bin Zayd, que era um sahaba dos 10 sahabas que Allah, que o Profeta sallallahu alaihi wasallam deu boas novas do Jannah aqui no Dunya, usurpou uma parte da minha terra. Marwan bin Hakam mandou chamar a Sa'id bin Zayd. Olha, essa senhora está a dizer de que tu usurpaste uma parte da sua terra. Não está a falar de hectares, nem está a falar de 50 por 50, nem 30 por 20. Não, está a falar de metros. Um metro, dois metros. Então o sahaba disse para Marwan bin Hakam: olha, é possível eu ter roubado ou usurpado algo dela, enquanto eu ouvi o Profeta sallallahu alaihi wasallam a proibir? Então este homem, o juiz, disse para ele: o que ouviste, Profeta sallallahu alaihi wasallam? Ele disse: Profeta sallallahu alaihi wasallam diz: man akhada
شبرا من الأرض ظلما طوقه يوم القيامة من سبع أراضين. Que eu ouvi o profeta Sallallahu Alaihi Wasallam dizer que aquele que usurpar terra do outro no tamanho de um palmo só, não é um metro, nem hectares, não, um palmo. Allah subhanahu wa ta'ala, no dia de Qiyama, segundo os explanadores de hadith, diz que Allah vai colocar um cordão no pescoço deste fulano equivalente a sete terras. O que quer dizer? Usurpou um palmo. Allah vai fazer um cordão deste um palmo, sete terras para baixo, e colocará no seu pescoço. E é daqui que os ulamais tiram de que quem é detentor de uma terra, o que está embaixo também é dele. Até a sétima terra é dele. E o sétimo céu também, não é? O que está em cima e o que está embaixo. Não chega no céu, mas para cima. Então o juiz disse para ele: olha, depois disto, eu não vou pedir mais nenhuma prova de que tu és inocente. E esse sahaba virou-se para Allah subhanahu wa ta'ala: Allahumma in kanat kadhiba. Se esta mulher estiver a mentir, fa'ammi basaraha. Faça com que ela fique cega. Waqtulha fi ardiha. E faça com que ela perca a vida na sua própria terra. Diz os historiadores de que esta mulher não passou muito tempo. Ficou cega. E as pessoas já perceberam de que era o hadith. Era o doar daquele sahaba. E alguns dizem que ela morreu na sua própria terra. Outros dizem que ela morreu num poço dentro da sua terra. Alguns dizem que caiu, morreu. Outros dizem que morreu dentro do poço que encontrava na sua própria terra. Vejam se isto é algo que não é herança. Não é herança. É de alguém vivo. O que Allah subhanahu wa ta'ala vai fazer com as pessoas que comem e que usurpam a herança das outras pessoas? E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de acordo com o hadith de Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, diz que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando foi ascendido para os céus, viu alguns homens que eram descascados dos seus corpos, e introduzia-se, alguns já tiravam pedras em fogo para o seu corpo, e o fogo saía pela sua boca. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz a Jibril: manhaula, quem são esses? Jibril diz: inna alladhina ya'kuluna amwal al-yatama dhulman, são aqueles que comem o dinheiro ou os bens dos órfãos injustamente. Inna ma ya'kuluna fi butunim, na verdade eles estão a ingerir fogo para os seus estômagos. E ainda Abu Huraira radiyallahu anhu, numa versão diferente, diz que é colocado carvão em brasa pelas bocas ou pela boca das pessoas, desses criminosos, e pelo seu ânus sai fogo, como castigo daquilo que eles comeram. Injustamente, seja do órfão, das mulheres, dos homens, todos aqueles que comeram uma quinhenta só. No dia de Qiyamah, e antes do dia de Qiyamah, vão ver um castigo aqui mesmo no Dunya. Antes de chegar o dia de Qiyamah. Para com isso querer dizer que todas aquelas pessoas que ingeriram, usurparam, roubaram, nem que seja um pouco, devolve enquanto é tempo. Antes de Allah subhanahu wa ta'ala começar a assolar-te com todos os castigos que reservou para si, peça perdão, dê o máximo que puder dar para tentar atrair o perdão dessas pessoas, porque o perdão por este castigo, Allah subhanahu wa ta'ala nunca irá conceder-te antes das pessoas injustiçadas concederem-te. Por isso o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: afastem-se, abstenham-se de sete pecados capitais, dos grandes. Depois mencionou o aklamal al-yatim, comer o dinheiro dos órfãos. Se comeu, se usurpou, se roubou, enquanto o imã era fraco, devolva, enquanto é tempo. Não te armes esperto pensando de que Allah subhanahu wa ta'ala esqueceu. Não, Allah subhanahu wa ta'ala não esquece. Por mais que aquele que foi injustiçado esqueça-se, saiba de que Allah subhanahu wa ta'ala não se esquece. E é no dia de Qiyamah que virão as pessoas com muitas boas ações. A Tadruna Manil Muflis, vocês conhecem quem é o insolvente, o falido? O sahaba de Rasulullah: man la dinara lahu wa la dirham. É aquele que não tem nem dinar nem dirham, é um pobre. Faz Allah subhanahu wa ta'ala não. Alladhi ya'ti yawm al-qiyamah, é aquele que há de vir no dia de Qiyamah com recompensas, com boas ações, ka amthal al-jibal, tamanho de montanhas. Mas em contrapartida, roubou deste, mentiu, insultou. Então Allah subhanahu wa ta'ala vai trazer as pessoas injustiçadas. Começa a tirar as boas ações deste, coloca naquele injustiçado. Se as recompensas não forem suficientes, boas, Allah vai dizer: tira os pecados dos injustiçados, coloca no injusto, até que ele seja tirado no fogo de Jahannam. Portanto, mais uma vez,
para as pessoas que têm bens de órfãos, de mulheres e dos outros que são, não são seus bens, principalmente herança, devolva antes que Allah subhanahu wa ta'ala te castigue de forma severa aqui no dunya, antes do dia de Qiyamah. E também tenha em consideração de que a partilha dos bens deve ser efetuada sempre segundo as leis de Allah subhanahu wa ta'ala, porque há situações que nós vemos na nossa sociedade, querem atribuir, por exemplo, bens a uma criança do zina. Não, mas é filha do meu irmão, é filha do seu irmão de zina. Tem que reconhecer que esta criança, ela não é culpada pelos erros do pai ou dos pais, mas ela perante o Sharia não tem direito de nenhuma porção dos bens daquele suposto pai dela. Então, se colocar o bem nesta criança, fica a saber que no dia de Qiyamah você também vai responder. Colocarmos e dividirmos os bens, partilhar os bens segundo os mandamentos de Sharia, isto é o melhor que pode ser feito. Doa a quem doer. E cada um vai levando a porção que Allah subhanahu wa ta'ala lhe concedeu como demonstração de que está satisfeito com as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Se ele diz, Radito billahi rabban, eu estou satisfeito com Allah, como meu Senhor, tem que estar satisfeito com as ordens e os mandamentos de Allah subhanahu wa ta'ala. Mesmo para terminar, consta que havia uma senhora com seu marido e uma criança. Mais uma vez, este marido era alguém vendedor de tecidos de boa qualidade. Um dia desses, enquanto ele estava lá a vender os seus tecidos, apareceu uma senhora, mutanaqiba, tapada, com a sua face coberta, chegou lá e disse para ele que queria algum tipo de tecido. Foi lá mostrando, olha, este tecido é bonito, aquele é bonito, preço deste, é aquele. E a mulher, de forma propositada, abriu um pouco do seu niqab para atrapalhar o homem, como se diz, entre aspas, para atrapalhar um pouco o homem. O homem diz para ela, olha, tu não vieste aqui por causa de tecido nenhum, pela sua atitude veio cá para desviar-me. Esta senhora disse que realmente eu não vim aqui por causa de tecido. Eu estou à procura de um homem sólido, piedoso, que possa aceitar casar comigo. Naquele tempo, as mulheres que uniam ter com homens era para casar. Hoje é para fazer zina, não é? Que tal? Deixa lá a sua mulher, vamos lá para o Hotel X, vamos viajar para o Matport, o Nel Sprit, o Suazi, como Suazi ninguém vai. Vamos a Suazi. As pessoas têm, infelizmente, na nossa sociedade faz isto. Então ele disse para ela, eu não posso me casar consigo porque eu tenho uma mulher que é filha do meu tio, minha prima. E não quero de alguma forma ferir ela. É um sentimento de alguns homens. Alguns não querem ferir. Outros não consideram isto uma forma de ferir, casando com a segunda, ou terceira, ou quarta. Então ela diz para ele, não tem problema, tu casas comigo, eu abro mão de alguns dos meus direitos. Não precisas vir para noitar comigo, como se faz normalmente quando a pessoa tem mais de uma esposa. E ele diz para ela, está bem, se for assim eu aceito. O homem casa-se com ela. Fez nikah, pronto, na hora do almoço ia com essa esposa, com a outra esposa. Um dia desses, ou alguns dias, foi dizendo à esposa lá, olha, eu tenho que sair com os meus amigos, não é? E não vou voltar a tempo para dormir em casa. Na nossa era, a gente diz, vamos sair de Amar 3 dias. Não é? Esquepa, esposa, eu tenho que sair de Amar 3 dias. Não vemos efeito de Amar 3 dias na vida dele, porque ele não sai nenhum 3 dias, sai, vai ficar 3 dias em algum sítio com alguém. Fora de Nicar, ainda por cima, com agravo. Então, ele vai saindo, a mulher começou a desconfiar. Este homem aqui, alguma coisa está a aprontar. Não é possível. Ele não fazia isso. Disse para a escrava, oh senhora, segue lá este homem. Vai ver até onde ele vai. A escrava foi seguindo. O homem chegou na casa, entrou. A escrava perguntou às vizinhas, quem está aqui? Diz que é uma moça muito sólida, muito piedosa. Casou-se com um homem que vende tecidos. Oh, é o meu patrão. Voltou para a senhora, disse, minha senhora, seu patrão está casado com outra mulher. Não é? Ela ficava cumprindo com a sua obrigação. E a senhora disse para ela, ah é? Sim. Ai de tu dizeres a alguém que ele casou-se. Fique totalmente calada, não diga nada. Se fosse agora, como é que seria? Ah é? Vamos lá para a rua, testemunhar. Não é? Ia lá, começava-se no Facebook, esse é um traidor, este é aquilo, traidor no Nicar, é isto, é aquilo, e milhões de coisas, até podia vir para o Mas, chefe, está a ver, esta que confirmou, e a mulher, aquela segunda que não tem vergonha, não sei o que está naquela casa, ela disse, olha, não fale nada, fica calado. O homem foi vivendo desta forma, ela também foi vivendo, sem demonstrar ao seu marido que ela sabia que ele casou-se. A preocupação naquela altura é, casou, fez Nicar, alhamdulillah. Foi andando. 8 meses depois o homem mora. Quando ele mora, deixou 8 mil dinares. 8 mil dinares.
Ela pegou 7 mil dinários, tirou para o filho. E tirou 1/8, que era o direito das esposas, 1/8 daqueles bens, era a porção dela, neste caso, e da outra esposa. Pegou em 1000 dinários, dividiu por 2, 500 para ela, 500 disse a escrava, vai dar àquela senhora. Era um outro nível de imã, não é? Pegou nos 500, chegou lá, disse para aquela senhora, olha, minha senhora, manda salam para si. E disse que o seu marido, que também era marido dela, faleceu. Então aquela senhora pôs-se a chorar, que não sabia que ele faleceu. Pôs-se a chorar, que agora ela disse para eu te entregar esses 500 dinários, que é a sua porção da herança. Esta senhora disse para ela, lhe salamos também a sua senhora, sua patroa, e diga a ela que eu agradeço muito por esse gesto. Mas este homem já tinha me divorciado um tempo antes da sua morte. Quer dizer, já há um tempo, ele tinha se divorciado de mim. Portanto, devolve este dinheiro à sua patroa. Hoje, as pessoas amantes vão para o tribunal exigir bens quando morre o Shaitan, neste caso. O Shaitan morreu, ela vai para o tribunal, diz que este homem viveu comigo em união de facto durante não sei quantos anos. Até começa a pegar termos jurídicos, união de facto de não sei quantos anos. E começa a exigir, aquelas mulheres, aquele tempo não eram assim. Tinha o medo de Allah, ela sabia que uma quinhenta só, no dia de Qiyamah, eles teriam que responder. Portanto, se nós olharmos para aqueles como exemplos e como espelhos, creio que a nossa vida iria mudar totalmente. E mais uma vez aos injustos, tenham medo de Allah subhanahu wa ta'ala. Reponham cada centavo levado antes que seja tarde. Qul ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.